Oi pessoal, tô de volta com mais um vídeo. Nesse vídeo de hoje eu vim trazer pra vocês um alerta e uma experiência de algo que aconteceu comigo. Então antes de qualquer coisa, já deixa o seu like, se inscreve aqui no canal que me ajuda bastante. Já estamos na marca de 900 inscritos. Falta bem pouquinho pra 1000 inscritos, então se você puder me ajudar, clica em inscrever-se aqui e bora pro vídeo. Então, gente, como vocês já sabem, né, eu vou contar uma experiência aqui pra vocês do que aconteceu comigo. Muita gente teve essa dúvida porque eu fiz o loiro um tempo atrás. Ano passado, eu fiz o iluminado no meu cabelo. Depois de muito tempo sem fazer nada em relação à cor, né, sem mexer na cor do meu cabelo. Pra quem não sabe, antigamente eu fazia luzes progressiva e eu tive um corte químico muito, muito, muito grave. Que deixou meu cabelo horrível. Tem até vídeo sobre isso aqui no meu canal, mas eu vou replicar, vou fazer um vídeo melhor. Aí eu tinha prometido pra mim mesma que eu não faria mais nenhum tipo de luzes, nada no meu cabelo. Mas eu encontrei uma profissional, né, bem diferente do que eu fazia antes, que trabalhava muito bem, eu acompanhava as pessoas, né, que ela fazia, as clientes dela, pra ver como o cabelo ia se comportar ao longo do tempo. E eu vi que todo mundo ficava com o cabelo maravilhoso. Então isso me passou muita confiança de fazer, né, com ela, o iluminado. E aí eu fiz. Logo em seguida, meu cabelo ele deu uma minguada aqui nas pontas. Se vocês olharem lá os meus vídeos antigos e olharem depois, assim que eu fiz, vocês vão perceber que meu cabelo deu uma minguada aqui na ponta. Não foi nada absurdo, mas dava pra ver que minha ponta tava bem mais rala. E isso é... Muita gente teve dúvida se foi por conta do loiro, se eu tive algum corte químico, se aconteceu alguma coisa, por que meu cabelo tinha ficado mais ralo na ponta. Todo processo químico, de uma forma ou de outra, se você não cuidar do seu cabelo, ele acaba agredindo o seu cabelo de alguma forma. Ou afinando os fios, caindo, arrebentando, quebrando. Isso tudo depende da forma que você vai cuidar do seu cabelo. Quando eu fiz o loiro, eu fiz assim, confiante, né, de que o meu cabelo não iria ter um corte químico, nada disso. A gente fez o teste de mechas antes. Mas eu fiquei assim com o pé atrás do meu cabelo afinar, porque eu já tenho pouco cabelo. E o que que aconteceu, né? O meu cabelo, ele tinha ficado maravilhoso. E é claro que o loiro, né, assim que eu fiz, ele dava aquela emboladinha no banho. Ele embolava mais do que antes, mas eu tinha que ficar fazendo bastante hidratação, cuidando. Isso aí faz parte de todo o processo. O que de fato aconteceu pro meu cabelo ter perdido volume nas pontas foi porque eu estava secando o meu cabelo com secador, né? Porque eu ainda não tinha escova secadora. E eu estava secando meu cabelo com secador normal. Eu sempre sequei meu cabelo assim, só batendo. Nunca fiz escova junto. Eu secava assim, né? E aí, o que aconteceu? Eu me descuidei, gente. Eu não sabia que a parte traseira do secador... Eu não sabia que essa parte aqui do secador, ela sugava. Gente, isso não passou pela minha cabeça. Tem gente que tem conhecimento disso, mas tem gente que não tem. Tava secando meu cabelo e eu tava auxiliando com alguma outra escova dessas de pentear mesmo. Ou o meu pente, eu não lembro exatamente. Mas eu sei que eu fui fazer assim e eu fui, acho que, separar o meu cabelo. E no momento em que eu fui separar, essa parte aqui... Foi aqui, não foi? Ou foi aqui? Foi aqui. Essa parte aqui sugou parte do meu cabelo pra aqui pra dentro. E foi, tipo assim, horrível. Foi a pior sensação que eu tive. Porque na hora eu fiquei desesperada. Eu não sabia se eu desligava. Minha mente demorou pra processar tudo que tava acontecendo. Eu só vi meu cabelo agarrando lá dentro e eu já não sabia o que eu fazia. E quando eu desliguei o secador, meu cabelo enrolava cada vez mais nessa ventoinha que tem nele. E a parte que pegou no meu cabelo foi esse topo todo aqui da cabeça. Essa parte toda aqui de cima da minha cabeça pegou pela ponta. Foi basicamente isso aqui. Eu vou botar a foto pra vocês verem o estrago. Mas foi basicamente isso aqui. Ó, acho que eu até peguei mais aqui um pouco, mas dá pra vocês verem uma parte que tá bem menor do meu cabelo. Ó. Essa parte aqui. Pra vocês verem que a ponta tá horrível, horrível. Porque meu cabelo, ele tava todo inteirinho. E essa parte aqui, como pegou essa parte toda aqui, foi pra dentro do secador, foi muito mais em cima, gente, muito mais em cima. Só que eu fui pegando pente e fui destecendo pra eu salvar o máximo de cabelo que eu
pudesse, porque eu achei que se eu cortasse da forma que tinha embolado, meu cabelo tinha ficado muito mais curto. E aí eu fui fazendo isso e teve uma hora que eu não tive mais o que fazer, o nó ele já tinha apertado muito, porque conforme eu passava o pente, aquele nó do meu cabelo ia afunilando cada vez mais. E eu já não tinha muito o que fazer, e aí eu tentei botar o nó mais para baixo possível de tecer, e ele ainda estava agarrado no secador. E aí eu não pude fazer nada além de cortar, né, o que eu tinha conseguido salvar. E essa parte aqui, ó, ela ficou bem danificada, porque ela foi arrebentada, literalmente arrebentada. Eu fiquei muito triste porque meu cabelo ele já estava todo inteiro. E como eu tenho pouco cabelo, que eu já falei isso com vocês, a minha ponta ela tinha ficado muito mais fina. Por exemplo, essa parte aqui, ela traz faz esse contorno aqui, né, junto com a franja. E essa parte aqui, ela ficou super rala da frente do meu cabelo. Isso aí me deixou muito triste. Muita gente pensou que foi por conta do loiro ou que tinha dado algum tipo de corte químico, mas não foi, foi por conta do secador. Eu pensei em trazer isso aqui pra vocês, eu até demorei um pouco, porque na verdade já cresceu. Eu tô até cortando o meu cabelo pra eu conseguir. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês a diferença de onde tá. Porque eu tô cortando o meu cabelo até que eu consiga que isso aqui vá crescendo e eu consiga igualar, tá vendo? Porque tem essa parte, tem essa que ficou menor ainda. Ó. E aí eu tô fazendo isso. O que tá me auxiliando no crescimento, né? Que eu tô tomando pra poder ajudar no crescimento do meu cabelo, são essas cápsulas. Eu tomo uma por dia. E usando esse tônico aqui capilar, que é para crescimento também, também da Nanovinha. Eu consegui logo ajeitar, uniformizar o tamanho do meu cabelo, porque eu tô cortando, né? Eu não queria estar cortando tanto o meu cabelo já estava enorme. Tô precisando fazer esse corte até que essa parte aqui cresça, e é impressionante, porque parece que essa parte ela dá uma estagnada, ela parece que ela não tá crescendo junto com todo o cabelo, apesar de estar, mas parece que não. Então eu tô tomando essas cápsulas da Nanovinha, usando o tônico capilar para me auxiliar no crescimento. Eu vou vindo aqui mostrar o depois para vocês, como que tá. O dia que eu for igualar também o meu cabelo, junto com essa parte que quebrou, eu vou mostrar aqui pra vocês. Mas eu resolvi gravar esse vídeo mais na intenção de alertar vocês, porque da mesma forma que aconteceu comigo, pode acontecer com qualquer uma de vocês, porque eu tô acostumada a fazer cabelo há muito tempo e eu nunca me atentei para esse tipo de coisa. Eu nunca pensei que isso pudesse acontecer. Na verdade, eu nunca tinha me descuidado a esse ponto. E aconteceu, né, gente? Então foi por isso que eu resolvi trazer esse vídeo aqui pra vocês, mais pra ser um alerta. E também um esclarecimento, pra vocês não acharem que foi algum corte químico que eu tive ou algo do tipo. Também se eu tivesse tido corte químico, não tenho problema de falar, porque eu já tive, contei aqui pra vocês. Mas foi por conta disso mesmo. Nem ia gravar isso pra vocês, mas eu achei importante alertar vocês em relação a isso. Então, por hoje é só. E é isso. Queria agradecer para você que assistiu o vídeo até aqui. Um super beijo e até o próximo vídeo.